觉得瓷砖好像装翻了。Da geht das besser. Ja, viel besser. Besser Gegengewicht. Hast du recht. Ja, top. Aí, ó. Procurando o martelo dele. Uma semana já procurando o martelo. Olha onde ele achou o martelo dele. E jogou dentro da caixa, cara. Tem que filmar porque ninguém acredita. Foi eu sim. Meu, rapaz, o bicho é muito relaxado. Thank you.
Aqui, que cagada, olha você ver. Descarregamos o caminhão sem prestar atenção, né? Sem prestar atenção onde é que nós tava. Olha aqui, como é que sai daqui agora? Olha a cara de quem tá contrariado. Como é que sai daqui agora? Ah, credo. Tem que mandar a cara agora. Descarrega sem prestar atenção. Olha! Que isso? Vai, tá levando.